E em Cambé, três pessoas foram presas também por policiais militares, dois maiores de idade e um adolescente, acusados do mesmo crime. Dois homens, junto com um adolescente de 16 anos, aqui na rua Guaratuba, no Jardim Anelisa. Eles que são suspeitos de tráfico de drogas, foram localizados aqui algumas porções de cocaína, também maconha e muito dinheiro trocado. Você estava fazendo tráfico aqui no local? Não. Informação que já tem passagens pela polícia. O que você estava fazendo com essa droga aqui? Não estava com droga. Esse dinheiro aqui é seu? Não. Aí chegaram, receberam umas denúncias anônimas aqui que estava tendo tráfico aqui no local. Essa droga de quem que é? Não sei não, estava aí dentro da casa. E... junto com o John Lennon foi preso também o Cássio. Ô Cássio, essa droga aqui é tua? Não, eu buscava o bicho ali com minha mãe lavar. Na hora que eu estava saindo ali, eles me enquadraram e pegaram a droga com o menor. Pegaram nada comigo. Essa cocaína, essa maconha aqui, o dinheiro. Não pegaram nada comigo, pegaram tudo com o menor. Só vim pegar a blusa que tava ali no muro. Na hora que eu saí, já falou pra mim ficar parado ali do lado, parou. Entrou ali na casa do colega meu, conversou com nós, agora hoje o menor falou que vai levar nós pro tráfico. Soldado Soares, informações de tráfico aqui no local? E vocês localizaram essa droga, né? Sim, já há algum tempo a gente vem monitorando esse pessoal que faz a correria do tráfico aqui. Esperados por uma oportunidade, né? Já visto que é um local aqui fundo de vale, tem bastante mato para esconder a droga, né? E na data de hoje recebemos informações aí via 181, né? Uma denúncia, dizendo que dentro dessa chácara aqui, que tem várias casinhas aqui, no fundo aí, na última casa aí, estariam embalando drogas, né? A nossa chegada aqui, como é de costume, eles costumam deixar aquele portão lá fechado para dificultar a ação policial, né? Ao desembarcar lá, deixamos a viatura, um menor saiu aqui da casa aqui, tentou se invadir para o meio do mato aqui. Foi dado voz de abordagem para ele, enquanto outros dois indivíduos correram para dentro da residência. Os suspeitos, o John Lennon Alves da Silva, 23 anos, o Cássio Henrique, de 24, que vão ser conduzidos agora para a delegacia de Cambé junto com esse menor. Exato, vão explicar a situação, por que se evadiram da viatura, porque, de quem é aquele dinheiro, aquela quantidade de dinheiro trocado ali, todo escondido dentro de uma centrífuga, né? E o que eles têm a ver com esse menor aí também. Vão ter que se explicar bem, né? O tal do John Lennon Alves da Silva e também Cássio Henrique. Os dois que foram detidos, esses dois maiores, né? Junto com um adolescente lá na cidade de Cambé, sobre a acusação de tráfico de drogas, né? As denúncias eram diversas, só que os dois maiores negam o crime. O adolescente está querendo assumir toda a responsabilidade, que é de praxe, né? O adolescente assumiu, os dois maiores serem colocados em liberdade. Mas o delegado Jorge Barbosa que vai analisar para ver, né? Será que enquadra todo mundo ou se fica só o adolescente mesmo que está assumindo a responsabilidade do tráfico?